Obrigado, Toguro. Ô, oh, tamo junto. É nóis, é. Valeu, pai. Valeu, valeu, valeu. O que, que foi isso aqui, pai? Ele tentou resetar o celular e travou. Tipo, o modo de segurança, o celular não liga. Modo de segurança é homem igual. E o Vinícius não sabe mais assim, já e perdi tá o chorando, tá desesperado já, achando que o Toguro vai brigar com ele. Tá, mas o celular já era. É, o seu. Não, dá pra arrumar. Não dá. Dá. Mano, é segurança da Xiaomi. Vamos lá ver. Resolve aí, Vesco. Ô, pai, pai, não. Vê o menino aí. Tá chamando aí, pai. Ei, pai. Caralho, Feijuca usou o celular, pai. Olha aqui, pai. O que o moleque fez com o celular, pai? Uma pessoa aqui, pai. Ele coisou o celular. Então, não, mas pô, o celular novo, velho. Como é que ele travou? Eu falei, mano. Meu celular tava com problema de aguarde. Aí foi lá e eu fui tentar fazer o negócio. Foi lá e deu um negócio aí que o Beto tinha que colocar a senha. O Vinícius, quer dizer. Mas como assim? Ele ficou mexendo e errou a senha toda hora? Não, ele foi dar hard reset, apagar o celular todo e reiniciar. Mas pra que isso? Não sei. Porque meu celular tava com problema de aguarde, os aplicativos não estavam aparecendo. Acho que foi quando deu uma pancada, quando caiu o celular. Não, por causa que o celular tava pegando normal, filho. E agora? Agora Ô, Zé, não tem jeito não, Zé. Não existe cor pra tirar a conta da Xiaomi daí. Destrava de Xiaomi, não consegue, pô. Destrava de Xiaomi. E como é que você não sabe do bagulho, velho? Quê? Tava no chip, sim. Isso aí. Eu perdi os dois chips por falta de carregar. Esse código aqui não limpa. Não. Agora perdeu o celular. Brico. Caralho, o celular é novinho, tio. Por que eu quis? E agora, o que mais faz? Jogando mato isso aqui, não dá pra fazer mais nada? Não. Já quando trava assim, já era. E agora, pai? O que nós faz aqui? Deixa eu ver o celular pra você trabalhar. Nossa. Mas você quer ver, mano? Não foi o que eu quis. E agora, pai? O celular novinho, velho. Porra, o celular abraçou a oportunidade, pai. Quebrou aqui também, quebrou, ó. Quebrou, nossa. Fiquei um. E agora? Esse seu tá novo? Deve ter que ter. E o que nós faz agora? Agora já era, já. Você vai deixar o menino sem celular? Nossa, dá pra sair salvar as peças dele. Fazer o quê? Caralho, Feijuca, perdeu a oportunidade, velho. Não, porque eu quis. Eu só tenho que pedir desculpa. Puta, mano. E agora, pai? Todo mundo aí querendo celular, você perde o celular, meu irmão. Celular novinho, pô, já era, mano. Mataram o moleque do coração. Que foi? Arrumei. Arrumou? Tava com a conta de merda. Tá, não deixa teu Beto perde nada aqui, todos. Foi errado, deixa errado. É, pai. Se eu tivesse com a minha, tava fudido, porque eu não lembro minha senha, não. Qual é a sua senha, Frigido? Assume que você fez de propósito, Beto. Vai, qual é a sua senha? De antes. 2008. Foi? Fala alto pros caras hackeando aí, né? Me acende o celular. E aí, Feijuca, tava com medo? Do medo do quê? De se brigar comigo. Quase matou o moleque do coração. É o Fred. Mas cuidado pra não celular no lixo. Eu ia dar outro pra você, velho. Hum? Eu ia dar outro, velho. Que outro? Eu ia dar outro celular pra você, filho. Qualquer um. Eles deixam. Já... O cara pediu uma moto hoje, hein? Pediu uma moto? Pediu uma moto, os dois. Pra quê? Pediu uma moto, quer vir de moto, os dois. Um bilhete. Um bilhete, os dois. Não fala pro Toguro pra ele me dar um bilhete. Mas já que nós achamos um bilhete, pô. Lá onde a gente mora, tá vendendo um. É, a gente andou hoje, uma horinha ficou andando lá com a moto do cara. Falta os caras te tomar isso aí na rua, né? Pô? A moto é muito louca. Tem até pisca-pisca, não tem DF, não tem pisca-pisca. Não tem como a gente cair, a gente ficou. Eu até levei o Feijuca na garupa, ele me levou também. Só o outro menino lá mais pequeno lá que. Tá melhor, Feijuca. Tá melhor, Feijuca. Tirou a depressão? Foi. Arrumei. Fumou?
Descobriu, você sabia? Minha senha, mano. Não deixa o pai tocar no meu computador. Ah. Não, tem que te mostrar esse bagulho. Que é isso aí, pai? Flagrante? Flagrante, daqui é feio, tio. Você é louco. Ainda tava no varal dizendo que lavou, tio. Até, ó, até coloquei no bocó, tio. Flagrante, tá... Não! Não! Quase! Nossa! Nossa! Tá falando. Ixi, de quem que é isso? Ah. Agora vamos atrás do dono pra ver quem. Vamos aí. Quer ir atrás mesmo? De quem que é, Pedra? Eu não sei. Sabe? Não. De alguém que é? Quem que é? Não sou capaz de opinar. E aí, vai ter churrasco hoje, pai? Vai ter churrasco, a faxina que nós fez aí, ó lá, os pessoal malha nem arruma quando malha, o que nós fez, eu, Anão e JC, arrumamos tudo aqui, ó, limpamos, entendeu? Isso que é foda, você dá oportunidade pras pessoas, as pessoas não valorizam, pai. Isso aí, tá carninha, ó. Vai ter churrasco mesmo, pai? Ó, churrasco, olha aqui, ó, o patrocinador que mandou pra nós aí, ó. Olha lá, frio bis, pai. Olha como é que tá, pai. Vai chegar picanha aí. Cheio de Jorjão. É só Jorjão na geladeira. Só Jorjão? É, você gosta? Como que é o outro nome que você gosta? Você gosta? Não. Você falou que ia passar 10 dias aqui na mansão, sua mãe deu ruim? Deu ruim, viado. Deu ruim? Ruim foi pouco, quase me pegou. Fiquei com medo de dormir do lado dela, Zé. Nossa, o bagulho doidou, viado. Coloquei lá o celularzinho escondidinho. Falei, mano, vou pegar a mochila aqui, vou falar que eu vou lá pra mansão Maromba passar 10 dias. Comecei a jogar tudo, tudo, tudo. Toguro acabou de me ligar e falou que eu tenho que ir pra lá, que vai ter gravação. Mas é foco, hã? Que Toguro, caralho? Tá de brincadeira? Manda ele vir falar comigo, mano. Você queria ir lá em casa ontem à noite, ele já tava te esperando lá, viu, filho? Olha o JC aí, ó. O JC, pai. Tá vindo os menores aí, pai. Menor da VU. Pra finalizar aquela barra. A braba, né? O diamante. Falta o que dele? Falta só uma parte pra acabar e produzir. Consegue cantar aquela que você... Você tá vendo o Facebook lá? Tô jogando vídeo no Facebook, pai. Tô sem o Face, eu. Porra, velho. Fazer o Face, velho. Tá com o fuzil na mão, papai. Fuzil na mão. Tá, só meter filho, bala, pai. Filho, o que você precisava, você já tem. Que é o fuzil. Agora, as balas, quem recarrega é somente você. Que pô, é o fuzil, pai? Fuzil é um celular pra nós, entendeu? Vamos. O vilão conseguiu a maçãzinha mordida. Conseguiu? Consegui. Nossa, Zé, trollamos ele lá no shopping. Trollaram? Trollamos ele. Vídeo? Saiu, eu falei pra ele que ia comprar um chip lá dentro do shopping, na Ana Franca. Chegamos lá. Falei, mano, qual que eu compraria aqui parcelado pra você? Mas hoje eu não vou conseguir, não. Semana que vem ele tá bom, esse aqui. Mandei lá a mulher passar e falei, moço, entrega lá na mão dele. Na hora que entregou, ele não acreditou não, quase chorou. Você comprou, pai? Ah. Tá na moeda, hein? Mas pai, comprei naquele modelo, né, tio? Paga as parcelas, garoto. Ah, o chapéu já tá na barreira, tio. Ninguém me deu maçãzinha fácil, não, Zé. E aí, Jota, o que que falta na sua vida, pai? Nada. Uma mulher, né, pai? Certo. Mulherzinha, pai. A mina tá me chamando aqui, falando do JC que vai namorar com ele. Quer que eu prove, Zé? Eu tô trans, pai. Caralho, tá trans, pai. Olha lá. Essas bombas aí. Minha cunhada com dois filhos falou que vai casar com ele. Já roubou. Bomba? Você é louco? Aí já vai fácil explodir. Pai, solta aquela braba lá que o cara leva um enquadro, só que tá tudo, o documento tá tudo certo. Deixa estar como está, bolo um pra mente relaxar. Tô de frente pro mar, 40 graus de Jackhead não pode faltar. E o mundão girou, eu falei que ele ia girar. Mente de milionário, sou favelado, mudei o patamar. E virou empresário, investimento alto, vida de bacana. Viatura enquadrou por causa do robô, quis me levar em cana. Mas calma, senhor, sou trabalhador, só curto um baseado. Então pode enquadrar, moto tá em dia, eu sou habilitado. Não sou essa não, pai? Já que tá lá no estúdio, tá lá? Na mão do DJ Mike. DJ Mike, é. Produz, esquece, é foguete, eu quero estar no clipe, porque nós vai levar em quadro de Q3 áudio, pai, se não ser no toque, pai. Clipezão rodando, marcha. A namoradinha dele aqui, amor, do meu irmão, namorada, que já tem que saber quem é que fica a minha. Caralho, vai ficar mandando mensagem. Sim, isso, galera, acho que hoje vai ter churrasco aí. E aí, Pedra, voltou? O que você achou de mudança na mansão? Tá top? Tá legal? Tá, a primeira coisa que eu observei aqui foi a organização. Mudou? Mudou. Ah, o anão tá nativo ali agora? É, eu tô vendo, não tô do bravo, chegar lá na cozinha, pá, não deixar, tá tudo no grau. Só quero ver se tem vídeo no canal. E anão, tem vídeo no canal ou não? Vai sair todo dia agora. Já fechei com o editor aí. Vambora. Tem 3 vídeos lá editados. Já vou soltar um hoje, um amanhã, um depois. Vamos ver. Pode pá. 2 tapas na cara se não sair. Aí, a quebrada tá ficando pequena, né, pai? Os caras tá... As meninas tá bugando tudo. Vocês estão... Os caras ficam olhando pras meninas, Beto? Com que cara? A cara que você fica olhando pra elas, né, trouxa? Com que cara? Que cara, né? Não. Quem falou, mano? Não tava olhando pra você ontem, o Beto? É, a gente vai colocar o um zoom naquilo lá, viu? É, Beto. Provas. É, tem provas. É dessa prova. Tava olhando o mesmo olhar que você olha, os caras estavam olhando.
Bora, Beto. É. Bora, Natália. Tá queimando, né? É. Chegou a hora que chega, né? Não, não, não foca aí. Agora é se aproveitar pra tirar a vantagem. É. Quem tá pra trás? A Clara, a Isa, o Vini. A Clara também? Olha o tiozão lá, 40 anos. Tá, fez coisa de outro mundo, né? E aí, menor? Nossa, eu nunca vi isso, gente. Assim. Pô, tá de cinto aí, todo mundo? Essa fita é muito fã. Curtiu? Lógico. Tem como deixar o negócio até pronto. Tu já vendeu balinha assim no farol? Já saiu de coração. Hã? Bom, pai. Como que você tá, família? Explica pra ele, menor, que você já vendeu balinha no farol. Mas eu fico assim, igual você, ó. Nessa inspiração, quando chega um carro assim, ó, vamos lá. Ah, é inspiração? É. E quando o cara não dava dinheiro, ficava triste? Ah, é tipo, o pique é uma humilhação, né? Cara, pique é humilhação, é, viado? É isso mesmo que você sente, pai? Nós tá sentindo uma humilhação aqui, rapaziada. Você é louco? Que humilhação você tem? Não tem como ajudar com o real aí, mano. Tem dinheiro aí, Feijão? Não tem, né? Deixa eu ver se eu tenho, mano. 3x2. Eu não aguento que eu falo, ó. Aí, o patrão, ó, vai dar 10 real. Você dá bala não, pai, que ela tá de dieta. Quer balinha, menor? Pega uma balinha. Pode ajudar? Pega outro aí, Jujuba aí. Não, pai, outro você vende pra alguém. Obrigado, tamo junto. Amém. Desculpa, ah, que é isso? Foi motivação. Os caras. Ô, pai, tá bem? Beleza. Então, inspiração pra você, mano? É, com certeza. Pra todos, mano. Ô, pai, tá vendo? Aí quem vem de fora, balinhando fora aí, ó, sabe aí, ó, qual é a inspiração quando passa um carro da hora, mano. Ah, ligado? Aí você saia correndo, né? Lógico, eu deixava todos os carros pra trás e ia lá nele. O que eu acho de diferente é porque, tipo, quando passava o carro no farol, a maioria fechava o vidro, eu achava isso muito humilhante, sabe, que as pessoas assim... Ah, mas aí você tá vendendo, ele compra se quiser, ué. Não, mas assim, fechava o vidro e às vezes até xingava. Caralho, não encosta aqui. Caralho, velho. Tinha um carro lá que o cara levou. Teve um que falou assim: ah, deve estar cheio de micróbio, esse moleque não se limpa. Sério mesmo? É, tipo um cara com uma BMW. Aí, hoje vocês estão aí, ó, de Camaro. Ah, estourado no YouTube. Sonhando em cantar a música braba, pura, pureza. Vamos pra cima. Entendeu? O DF tá no dança, papo, agora que eu mando a rima. Então vem no passinho do Feijuquinha. Na Feijuquinha, na Feijuquinha. Rebolar no Amudinha. Na Feijuquinha, na Feijuquinha. Toma, tapa na sua orelha. Na Feijuquinha, na Feijuquinha. Esse moleque vai travar. Na Feijuquinha, na Feijuquinha. Na Feijuquinha, rebolar no Amudinha. Rebolar no... Não, sem comentário. Qual a chance, pai, de mandar uma com ele? Demorou. Manda? Marcha, cara. Não, esse moleque tá me chamando de pirada aqui. Você cantou aqui no canal sua música aqui, não, né? Canta de novo aí pra galera saber quem é você, né? Hoje ela vem me ver, eu vou bater um anel pra ela. Hoje ela vem me ver, eu vou bater um anel pra ela. Fala pro teu pai que eu não quero dinheiro. Eu já tenho uma riqueza que é você. Se quiser casar, eu caso. Vamos brincar de amar somente eu e você. Essas músicas roda Brasil. Eu só não sei o estilo dela, sabe? Que estilo? Fala pro seu pai que eu não quero dinheiro. Se quiser casar, eu caso com você. Mano, vocês estão dando liberdade pra esse menino aqui, ó. Feijão é comediante, mano. Depois é. Ele vai sair dos MC, ele vai me escutar. Me escuta, eu falo e mando nas camas, depois merda. Mentira. Verdade. Lucas, não dá ousadia, não. Você, toda hora, você vem me dar cueca e eu vou falar. Você chamou de cueca rasgada aqui, é tua? Você chamou o Lucas de lagarto por quê? Não, tava brincando com ele. Como é que foi isso aí, pai? Você tava na hora? Eu não, perfeito. É o Zé que tava. O que, que ele fez, pai? Você tava falando bagulho com o Zé e o Zé deu uma bronca nele. Aí ele falou assim, eu vou chamar o meu lagarto pra bater no... É tartaruga, cara! Ele é seu lagarto? O que, que é lagarto na quebrada? Né? O que, que é lagarto na quebrada? É o compasso. Não, é por causa que assim, ó, lagarto... Eu conheci como ser lagarto, porque era lagarto de menino, sabe? Ficava levando pipa pros outros, as mulheres falaram, ô, lagarto, leva lá pra mim, não. Aí eu pensei que era apelido, mas não era. Aí depois que eu fui saber o significado. Que era profissão. É, de levar pipa pros outros, né?
Tchau, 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 não, pai. Tchau, não. Busca do tchau, eu ia explicar. Eu sei. Bora. Adeus. Bora. Adeus. Vinícius, vai como? Bora. Ah, mas não escreve isso. Bora, irmão. Eu não vou, não. Bora. Eu não vou. Não. Vai. Eu não. Vai. Não. Pode levar perto. Vai os dois. Bora. É sério, Vinícius. 15 tiros de airsoft ou você 15 vai? 15 tiros. 15 tiros? Fechou, Otávio. É, foi tiro. Vai levar 15 tiros, pai. Vai levar 15 tiros. O que você acha? 15 tiros de airsoft pra pagar de ser trouxa. E ele vai levar, você viu, né? O que você acha? Leva ou não leva? Leva. Fechou, 15 tiros.